Aqui. E nesse vídeo nós vamos falar sobre áreas e equivalências. Na verdade, toda essa playlist é sobre áreas e equivalências de figuras. Então, vamos aqui observar essas duas figuras. Nós temos um quadrado e um triângulo. O que é que essas duas figuras têm em comum? Falando primeiramente, a gente vai ver que existe uma medida 10 que tanto está aqui como o lado desse triângulo, como essa medida 10 também é a base desse triângulo. Ok? Então, elas não são, de maneira alguma, da mesma forma e também não são semelhantes. Aqui é um quadrado e aqui é um triângulo. Não são congruentes também, porque não possuem a mesma forma nem o mesmo tamanho. Então, elas também não são figuras congruentes. Mas, nós podemos dizer que elas são figuras equivalentes. Como? Por exemplo, se eu colocar uma figura dessa sobreposta à outra, nós vamos ver que existe uma equivalência que está envolvendo aqui a forma dessas duas figuras. Então, logo, essas duas figuras possuem a mesma área e por essa razão elas são chamadas de figuras equivalentes, ou seja, de igual valor. Vamos ver aqui. Vamos fazer aqui. Qual é a fórmula da área do quadrado? É L ao quadrado. Ou seja, como nós temos que L vale 10, então, 10 ao quadrado, nós temos que a área desse quadrado é 100. E a área do triângulo? A área do triângulo é base vezes altura dividido por 2. Então, vamos fazer aqui, ó. A base, que é 10, vezes a altura, que é 20, dividido por 2. A gente pode simplificar aqui, não é? Vamos simplificar aqui. O 20 com esse 2, nós vamos ter 10 vezes 10, que é o mesmo que ser 10 ao quadrado, que também vai ser 100. Então, de acordo com a fórmula dessas áreas, da área de cada figura dessa, a gente pode observar que essas figuras têm uma certa elas têm uma equivalência. Então, logo, elas são duas figuras de formas diferentes, mas que possuem a mesma área. Se, por exemplo, você pode construir aí um quadrado com uma medida e aqui um quadrado com, escolhe a medida e faz um papel cartão, por exemplo, e também faz um triângulo. Aí você usa a mesma medida do lado, você põe na base e você dobra para a altura. Aqui é 10 a base, a altura 20. Pode ser a base aqui, esse lado, e a base do triângulo valendo 4 e a altura valendo 8 do triângulo. E se você recortar e você encaixar aqui, se eu passasse uma linha aqui, ó, uma reta aqui, que dividisse esse triângulo exatamente aqui, eu poderia dobrar essa outra parte aqui pra dentro. Então, o que é que eu vou perceber com isso? Se eu pegar essas duas medidas aqui, cortar ela bem aqui no meio, vai ficar pra mim duas partes, ó. Essa parte que tá aqui em cima é um triângulo também, né? Se eu dividir bem aqui no meio, eu vou ter dois triângulos. O que é que eu posso fazer? Se eu encaixar esse triângulo aqui e pegar esse outro e encaixar ele bem aqui, eu vou ter esse quadrado novamente. Isso é prova de que existe a equivalência nessas figuras, ok? Então, esse é o primeiro vídeo. E, para fechar, nós dizemos que duas figuras ou mais figuras são equivalentes quando possuem a mesma área.